Então aqui estou eu de volta ao cenário antigo para contar a terceira parte dessa série. É isso mesmo, chegamos no terceiro episódio desses vídeos que nos mostram que os otakus estão em todos os lugares. Nos dois primeiros programas a gente já viu funkeiros, lutadores, futebolistas, atores, celebridades nacionais, internacionais e até o Alexandre Frota. Se por um acaso você ainda não viu, clica aqui para conferir o episódio anterior. E no episódio anterior tem o episódio anterior também, então vocês podem conferir aí o primeiro e o segundo episódio da série. Clicando aqui, vou esperar um pouquinho, já clicou? Então clica, vai abrir outra aba, vocês podem deixar pra assistir mais tarde. Então tá, é isso aí, vamos continuar com o vídeo. Ao passo do último episódio, vamos começar novamente pelos brasileiros. Vocês sabiam que o Lucas, vocalista da Fresno, é um grande fã de Cavaleiros do Zodíaco? Pois é, ele revelou pra MTV e mostrou que além dos bonequinhos e dos DVDs, ele também tem uma tatuagem do Seiya no braço. Ele já externou a sua paixão pela série também em outros programas, como por exemplo o CQC, e já até participou de um medley com outros famosos, como por exemplo o Detonator e a Tsubasa Imamura, pra cantar a música Pegasus Fantasy. E além do Lucas, o João Gordo surpreendeu muita gente ao aparecer numa entrevista com o Carlos Alberto de Nóbrega vestindo uma camisa do One Piece. Outro brasileiro que apareceu usando camisa de anime, só que dessa vez em rede mundial, foi um dos laterais esquerdos da nossa seleção, Felipe Luiz. Em uma entrevista para falar sobre a revanche contra o Newcastle, ele apareceu lá bem pimpão com o Mestre Kami no peito. E agora, indo para os artistas internacionais, nós temos de cara um grande nome. Uma das musas da música pop, Madonna, já se declarou fã de Death Note, inclusive já fez um show onde ela praticamente estava vestindo um cosplay de Misa, e ela também praticamente fez um cosplay de Melo em um clipe que ela filmou, inclusive ela filmou em Tóquio. E aí, notaram a semelhança? Pois é, isso aqui é uma imagem tirada do clipe Jump, da Madonna. E seguindo no mundo da música, nós temos também a ex-vocalista da banda Arch Enemy, Angela Gossel, que inclusive fez uma música inspirada em Rotaru no Haka. E como de costume também nos dois primeiros episódios da série, a gente vai encerrar a lista nos esportes. Tem só um nome aqui, e não é um nome tão conhecido, mas é provavelmente um dos famosos mais assumidamente otakus de todos. Brandon Williams é um jogador da NFL que talvez vocês não conheçam, mas que ostenta com muito orgulho a sua paixão pelas animações japonesas. Só pra vocês terem ideia, o Twitter oficial do cara é @greatblackotaku. Sim, esse é o Twitter oficial dele, vocês podem escrever isso lá, procurar. Esse é o Brandon Williams. É isso, essa foi a lista de famosos de hoje. Agora nós vamos para outra lista não menos importante, que é a lista de Tragifãs que mandaram seus desenhos e fotos pra gente, que vão aparecer aqui no espaço dos Tragifãs agora. A Adriele Monteiro mandou esse desenho que ela fez de mim no seu caderno, que ficou muito legal. A Amanda Propício me mandou esse belíssimo desenho de aniversário, com participação aí de toda a banda, inclusive também da minha linda namorada Ayu. Esse desenho ficou muito fofo. E por falar em fofo, a Beatriz Pinheiro também fez esse desenho meu, que ficou muito bonitinho. O Breno Kenji fez esse desenho meu e da Ayu, baseado em uma foto nossa, e ficou muito legal. A Carolina Silva Costa de Oliveira também me desenhou com a Ayu e também ficou muito fofo. O Davi Murassi também fez um desenho em homenagem a mim e a Ayu. A Fabi Siqueira, que manda muito bem, fez essa tirinha muito legal em homenagem ao Tragicômico. O Gabriel Pontes fez esse desenho da hora comigo, fazendo um selo do Naruto. E tem essa foto que a Gabriela e a Rafaela Silva tiraram com a gente lá no Animazon, em Belém. Tem outros fãs também na foto, mas infelizmente não sei o nome deles. O João Vitor Hacker me desenhou gravando no seu caderno. A Letícia também se baseou em uma foto pra fazer esse desenho meu. Uma foto minha tirada no Rio de Janeiro com a Lohane Morado, no Rio Anime Club. O Lucas fez esse desenho meu cantando e provavelmente carregando aí a guitarra do Saulo ou do Tayan. Ou também o baixo do Xande, né? Por que não? A Sofia fez esse desenho meu que ficou muito bonito. Aí uma foto minha com o Thierry e com a Nicole no Anime Extreme em Porto Alegre. E pra encerrar, confiram aí mais uns dub smashes que a galera enviou dublando o Tragicômico. Faça elevar o cosmo no seu coração. Eu vou usar as feras do dragão pra te encontrar. O mês nasceu tão cinza, mal vejo para onde vou. Não vou cantar pra você decorar. É isso aí galera, esse foi o vídeo de hoje. Eu espero que vocês tenham gostado, confiram nossos últimos vídeos, nosso último Tragivlog, nosso último cover e a nossa última música autoral. Se é o primeiro vídeo que você tá vendo, se inscreve no canal. Toda semana tem vídeo novo, a gente costuma lançar muitas músicas e também vlogs e programas respondendo perguntas e muita coisa da hora. Então se inscreve que vocês vão curtir. Me segue também nas outras redes sociais pra acompanhar o meu trabalho mais de perto. Deixa ali embaixo nos comentários o que você achou desse vídeo, sugestão de temas, seu feedback, isso é muito importante pra gente. E também é muito importante que vocês curtam o vídeo, que vocês compartilhem
compartilhem, que vocês postem nas suas redes sociais, porque isso nos dá uma força gigantesca na divulgação. É muito importante mesmo pra gente. Conto com o apoio de todos vocês. Vou ficando por aqui e até a semana que vem.